Salve, salve, meus amigos do canal Rodolfo Clash. Estamos aqui no episódio 58 lives já com esse jogo maravilhoso chamado Satisfactory. É um jogo de construção de fábricas. Cada bloquinho aqui foi a gente que fez. Eu sei, é uma loucura imaginar isso. E automatização de fábricas, cada pedacinho de esteira, cada tudo aqui. A gente tá voando porque a gente tá com uma mochila que voa. Mas isso aqui é uma fruta que você come pra curar a vida. Tem essa arma. Tem isso aqui. Tem bombas. E mais uma série de coisas nesse jogo que é uma loucura. A gente fez até um depósito aqui para guardar as coisas todas, ó. Aí tem um container lotado de cada item. Tem vários andares aqui, tudo automatizado, que para isso chegar aqui a gente automatizou, fiz um sistema de esteiras inteligentes com identificação, programação em cada divisor inteligente. Pra, chega tudo junto numa esteira e vai sendo dividido. Essa esteira tem uma velocidade de 780 itens por minuto. E aqui a fábrica funciona, ó, confeccionando as coisas, ó. Vem o minério de ferro que é minerado ali fora. Aí ele vem pra cá, entra nesse tipo de máquina, que é uma fornalha, transforma em lingote de ferro. Lingote de ferro vai para essa outra máquina, vira chapa de ferro, vai levado por esses elevadores, vai para máquinas de outro nível ali em cima, que vão transformando em outros itens. Josielio Neves, seja muito bem-vindo. E aqui a máquina já vai transformando, ó, em outra coisa, já vai chegando um monte de coisa aqui. Tem divisores programáveis, inteligentes. E aí vai entrando as outras máquinas que juntam dois itens para fazer um terceiro item. E se você subir mais aqui nessa fábrica, você consegue ver outras máquinas que juntam 3 a 4 itens para fazer um outro item também. Então é muita coisa. Esse jogo é uma loucura. Olha lá, tudo programado a gente vai fazendo. Só que chegou um nível que essa fábrica não comporta mais. A gente ainda tem eletricidade para fazer as coisas. Tem as coisas toda bonitinha, mas a fábrica não comporta mais o fluxo de coisas que tem aqui dentro. Olha lá, fio veloz, plástico, borracha. Ó, tem rifle. Aqui é uma fábrica de parafusos. A gente gera duas esteiras de muitos parafusos. Lá tem coisa à distância que a gente está produzindo lá longe, perto da mina de Caterium. Aqui é um teste de automatização de depósito. E aí vai. Lá embaixo, mais lá para baixo, tem nossa mina de carvão. Olha que loucura as divisões que a gente faz aqui. Ai, que bom que voltou ao normal então. E eu quero saber quantos tickets tem aqui. Temos 2 tickets. Vai demorar até a gente comprar a outra estátua. A outra eu acho que é de 200. Então, beleza. Então, não vou enrolar muito. Vou encher a burra aqui de concreto. Já tô com concreto. A gente tá lotado de sílica no inventário. A gente não precisa de sílica. Vou jogar sílica aqui pra destruir. Vai pra mina de ticket, ó. Saiu tudo lá. O que mais que tem aqui que não nos interessa mais? Porque a gente pode acabar encontrando alguma nave caída, né? Então é importante ter espaço no inventário também. Motor, eu não sei se a gente tem disponível. Pode ser que a gente ainda precise de mais motor. Deixa eu ver se tem motor sobrando aqui.
A gente fez o externo aqui, como eu falei, essa fábrica não tá comportando mais nada. Tem motor, eu vou levar só o suficiente, só para encher aqui. Ó, os 50 aqui, beleza. Ó, rotor não tem mais nada. Show. Então a gente vai fazer o que precisa lá em cima. A gente já tá com concreto, já tá com tudo, não precisa mais nada. Vou ligar aqui a eletricidade para poder dar uma carga básica. Esse é o sistema para a gente não ficar gastando tanta energia. Eu dou uma carga básica, um pouquinho nessa bateria e desligo. Aí a reserva que fica ali a gente usa. De cara, o que que eu vou fazer? Já vou trocar por essa mochila, porque a outra ela só funciona à base de eletricidade. A gente não tem eletricidade, vamos cair. Aí lascou-se. Inevitavelmente, a gente não tem feito muita live de Satisfactory, mas eu sei que é Satisfactory que levou esse canal a crescer um tanto. A gente cresceu consideravelmente. E quando a gente começou a fazer menos Satisfactory, o canal começou a riar. Bom, já carregou o suficiente, eu acho. Vamos lá, que corre, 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 antes que arrie a bateria aqui. Vai lá! Foi! Isso é um canhão de hipertubos que a gente fez aqui. Vamos ver se a gente vai conseguir pousar com perfeição que nem da última vez. Eu não tô voando, gente. Eu tô arremessado ainda. E quando acabar aquela barrinha de lá, eu me esborracho. Opa! Perfeito! Carregou bem aqui, conseguimos voar o suficiente, já desligou a coisa lá, aqui tem um canhão para a gente poder voltar, tá de bom tamanho. A gente já fez no nosso projeto desse anel aí, a gente já fez um, o 2 e o 3, a gente fez um anel aqui, um aqui e faltam aqui. Não, a gente fez o de cima, falta o de baixo. Então, beleza. Cadê? É, a gente fez o dali. Fizemos aquele pra cima, então, e agora falta fazer o pra baixo. Esse pra baixo, ele tem que sair por cima também, é bem verdade, mas ele tem que voltar por baixo. Como que ele tem que sair por cima? Ele vai sair aqui, e aí ele faz uma curva pra ir pra lá. É igualzinho dali, deixa eu ver como é que eu fiz saindo dali. Deixa eu botar esse traje, que é o traje biônico, aí eu corro bem mais. Ó como funciona aqui. O anel de cima tá indo pra lá. O anel de baixo, ele tá indo aqui, e aqui ele vai pra desenhar pra lá, ó. Ele tá indo mais ou menos, ó, um, dois, três, quatro... Tá, ele tá indo até que posição, mais ou menos? Só pra eu poder fazer o outro religiosamente igual. Ó, ele tá começando aqui. Mas aqui é quanto? Só pra poder contar. Antes de mais nada, deixa eu botar isso de volta pra não fazer besteira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tá. E quantos blocos de distância eu afastei? Um, dois. Só dois. 21 e 2. Essa base é grandiosa. Teve gente comentando aí,
sobre que às vezes é meio chato esse estilo de jogo e tal. Às vezes fica meio chato quando fazendo essa parte do anel, mas hoje é o último. E o legal que eu gosto é de achar coisas, achar naves no caminho, achar resistência realmente, né? Calma aí, vamos botar aqui um. Ele vai sair pra lá, mas ele vai puxar 21. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tá. E daqui, 1, 2, 3. Show. Isso aqui é que vai para lá. A gente vai ter que dar uma subida, inclusive, para primeiro lugar, porque para vencer aquelas montanhas a gente vai ter que realmente subir. E isso aqui é a saída. Então, vou pôr ali só para conectar. Que a gente sempre sai pela frente, senão vai ter trem batendo de frente um no outro, vai ser uma loucura. Que isso? Mudei de repente? Vamos lá, um, dois, três. Eu acho que é mais ou menos por ali. Tem que sair, né? Show. Então aqui já foi, já conseguimos sair. Ou seja, o trem vai sair pela frente e vai dar a volta ali. Eu espero que o trilho consiga dar essa volta, né? Ou não? Eu espero que sim. Será que vai? Olha, muito preocupado sobre a retidão desses trilhos aqui, porque eu preciso conectar ao mesmo tempo lá e cá. Então, deixa eu ver como ele vai ficar. O outro lado, eu nem testei isso pra ver, né? Cadê a conexão? Gente, eu não tô vendo. Tá, tá aqui. Estranho. Por que que ele não está... Gente, ele não tá batendo. Por quê? Ai, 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 calma aí. Tô entendendo, não? Bom, em primeiro lugar, liga a lanterna. Em segundo lugar, eu quero saber por que que o trilho não tá batendo. Ó, o dali tudo bem. O dali eu sei.
Mas o daqui, ó, ele tem uma base para encaixar aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer a coisa dupla como eu tava fazendo. Ou seja, botar um aqui. E ao mesmo tempo botar para cá. Tá bugado, filho? Não é possível, não tô entendendo o que que tá acontecendo com esse bicho. Eu vou tentar fazer um teste aqui, no plano. Botando aqui um trilho. Com um pedaço aqui. Não pode dividir saindo da estação direto? Ó, aqui vai, ó. Matropernagoya. Seja muito bem-vindo. Caraca, teu nome é complexo. Então eu tenho que primeiro fazer uns dois aí. Boa noite. Então primeiro eu tenho que fazer dois. Ó, dois, tá. Já fiz dois. Então agora... agora sim, vamos... digamos que vamos fazer até aqui. E agora já não tô saindo da estação direto. Vamos olhar se ele... é bem verdade. Nosso amigo Matropernagoya. Tá, a curva tá muito acentuada. É bem verdade. Agora vamos ter que... vamos ver se ali já agrada a ele. Tá, vamos ver aqui. Sim, sim, eu coloquei exatamente. Segmento curto já tá lá. Já tô fazendo a bifurcação. Vamos ver só se já tá agradando a ele agora ou se ele quer mais ainda. Ah, já tá agradando a ele. Já tá feliz. Valeu, help. Eu tava testando justamente pra saber o espaçamento, pra não fazer caquinha. Então tava fazendo só essa curva pra ver se ele já ia começar assim ou se eu ia... ó. Tá, aí já tá perfeito. É só o suficiente, que eu ainda não tô fazendo trilho. Isso aí é só... é o nosso projeto do anel, é o projeto 88 que a gente está fazendo aqui, ó. Um zero, outro zero, outro zero, outro zero. Que a gente está mudando a nossa fábrica principal da cá para cá, que é o centro do mapa, mais ou menos. Então a gente está fazendo o quarto pedaço do nosso anel viário. A gente não começou a botar os trilhos ainda disso, né? A gente tá forjando o quarto e último pedaço do anel viário, porque a gente já tem algumas fábricas espalhadas por aí e tem uma série de outras coisas. Mas valeu pelo help. Aliás, eu já vi que a gente vai ser obrigado a subir aqui. Deixa eu ver aqui... rampa dupla de 8x4. É, 8x4 dá pra subir. Loran, fundação... é, 8x4 é que dá pra subir. Então... sempre que eu subo...
Para facilitar as contas, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou eu subo 6 ou eu desço 6. Eu dou sempre um intervalinho para não, para dar para locomotiva pegar um respiro. 2, 3, 4, 5, 6. Beleza, será que já dá para passar? Não dá ainda. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. A gente tá no Tier 8. Não tá... Não tem mais... É, só tem mais uma encomenda do elevador pra fazer. A gente não tá produzindo ela ainda. Só um item, mas a ritmo muito de tartaruga. Ó, já fizemos, já é suficiente. Já vamos ganhar de brinde uma lesma roxa que tá aí no caminho. Ixi, jura que a gente vai ter problema com radiação, é? Chato. Tem uns probleminhas com radiação aqui, mas tudo bem. E vão ter problema com capeta também. Tá pensando o que, meu filho? Aí o negócio é o seguinte, vamos fazer o seguinte, não estamos precisando da radiação ainda, né? Então vamos botar isso aqui. Pode me mandar mais dano ou só isso tá bom? Tá, o negócio é o seguinte. Toma aí, ô filho da peste! Vai lá, beisebol! Vai! Não, não peguei o suficiente longe. Ó, já tá dando na radiação. É legal que eu tô tomando dano de radiação e ele bota dano à propriedade da Fixit, porque a gente é contratado da Fixit. Eles querem saber do equipamento deles. A minha vida que se exploda. Oh, pesticida. Morreu. Menos um. Esses bichos são muito enjoadinhos e a radiação ali só tá atrapalhando a situação. Opa! Opa! Caiu, caiu. Legal, o bicho tá morto. A bola de fogo ainda tá vindo. Acabou? Não. Sim. Ó, já tô tomando dano. Eu espero que não tenha mais bichinhos desagradáveis aqui pra me dar dano, porque agora eu vou... Eu também acho o máximo esse nível de arrogância imaginado pelos criadores do jogo. Pois é. O... Aqui eu vou botar a roupa para poder descer. Só que botando essa roupa eu tô tirando o jetpack. Tô explicando porque tem gente que não conhece direito o jogo ainda. Eu tô tirando o jetpack. Então, se eu cair daqui, eu morro. Aliás, esse pássaro dá pra gente trepar em cima dele e ir voando aí pelo mapa. É muito legal. Eu tô botando essa roupa porque essa aqui é pra proteger a gente da radiação, galera.
Estou construindo aqui. Vou pegar a lesma roxa, sim. Mas eu não posso mais voar no momento. Então... Olha o nosso trem lá. Então eu vou pôr uma rampa descendo. Vou pôr uma rampa que vai descer rápido. É bem inclinada. O trem não suporta esse tipo de rampa com essa inclinação. Ó, isso tudo aí... Ó... Urânio, urânio puro. A radiação total tá consumindo nossos filtros de radiação. Isso aqui a gente pega porque dá para fazer tipo de combustível depois. Tá, beleza, deixa essa radiação para vocês aí. Nada impede da gente vir quebrar isso aqui para tirar essa radiação daí depois, né? Mas vamos embora. Quando eu parar de tomar dano, eu tiro essa roupa. Já tô boa distância. O trem vai passar por aqui. Ah, eu queria tirar aquele vidro dali, pode ser? Dá para ter uma ideia da revolta dos funcionários contra a corporação se você entrar no banheiro da habitação e ver o pôster vandalizado. Tá aí, eu não parei para prestar atenção. Aliás, é uma coisa que eles podiam fazer ter alguma utilidade. Ó, aquele monstro ali não nos ataca, galera. Vou tirar aqui, vou botar de volta. Aliás, uma coisa que eu acho muito engraçada aqui, muito engraçada mesmo, eu vou botar até na mão aqui para mostrar para quem não conhece ainda, é quando a gente precisa andar aqui em cima, a gente poderia botar um carro e tal, mas eu gosto de andar com esse daqui. Olha só como a gente se espreme para andar dentro dessa porcaria desse carro. E ainda pode botar em cima, ó. É muito louco isso. Tá bom, deixa eu botar a roupa de radiação de novo. Eu acho um barato esse carro. E o mais legal desse carro que eu gosto, eu não sei se todo mundo aí sabe, esse carro, ele não toma, nenhum carro toma dano. Você pode se jogar do precipício e tal, só que aí você tem que sair voando do carro, né? Porque o carro não destrói, mas você morre. Agora, esse carro torna você imune. Então, eu já caí de precipícios enormes e lá embaixo eu tava inteiro. Falta eles fazerem ainda um sistema pra gente... Não, bom, não só melhorar a água, esse jogo ele tá em Early Access, acesso antecipado, ele não tá terminado. Gente... Será que eu não peguei essa nave? Esse é outro ponto que eu tô gostando muito de fazer o anel. Existem naves caídas, pra quem não sabe, existem receitas pra você fazer cada item nesse jogo, né? Por exemplo, pra você fazer barra de ferro, só precisa de um lingote. É simples. Mas pra você fazer uma coisa complexa, tipo uma armação modular, precisa tanto disso, tanto disso, tanto disso, tanto disso, pra fazer uma dessas. Então, existem receitas alternativas. Aqui eu tô com três receitas. Três receitas diferentes para fazer uma mesma coisa. Por quê? Porque tem receita que é melhor do que aquela outra, item que você tem mais do que o outro. E aí, para isso, você pega as naves. Aí é outro detalhe da Fixit ser uma empresa que não liga para os funcionários. Quando você chega nesse planeta, ela avisa, porque você é jogado por um casulo de sobrevivência que vem pegando fogo ali por causa da entrada na atmosfera, né? E aí você chega ileso. E ela explica: parabéns, você é um dos três que chegou vivos ao planeta.
Então você pode resgatar justamente as outras naves de quem não chegou vivo. São, acho que 92 ou 94 naves de pessoas que não chegaram vivas, e aquela ali é uma. Então, ela vendo que manda as pessoas e elas morrem, ó, dane-se, manda outro funcionário. Manja, família dinossauro, vamos precisar de outro time? É por aí o negócio, exploda-se você, tem outro funcionário. Eu vou descer ali, obviamente, pra pegar. Por que que eu acho que eu não peguei aquela nave ainda? Eu não tenho certeza, tá? Depois de uma época que eu via que eu parava pra pegar nave de novo, eu comecei a fazer um tipo de negócio que é o seguinte: botar 3 blocos em cima de cada nave que eu já peguei. Então vamos ver se a gente já pegou essa ou não. Eu espero, pois sinceramente, vamos tentar descer. Deixa eu ver se dá a distância para colocar um poste aqui. Dá. Legal. Então, o que que acontece é que bora usar um deslizador de poste. Aê! Ai, cheio de abelha! Tô ferrado agora! Ai, meu Deus, me lasquei. Sai! Peste! Sai, inferno! Ixi, Maria! Agora eu morro. Sai, abelha! Ferrou! Sai, peste dos infernos! Ixi, Maria, tem alguém andando aqui. Eu ouço vozes o tempo todo. Tá, isso é jogo, não é o filme. Aí já é o sexto sentido. Ixi, tem veneno ali perto. É pra isso que eu pago internet. Eu tô ouvindo os cospe-fogo. E eu não tô falando dos bêbados ali no bar da esquina. Calma aí. Ah, tem mais abelha? Chega de abelha, gente. Toma um tiro pra você. Vai embora. Aquele bicho ali é fofinho. Ele não judia da gente. Poxa, achei que era um jet ski. Não, aqui não tem jet ski, gente. Então, aí mais um funcionário caiu aqui. A gente pode pegar essas folhas daqui também e tal, tudo bem. Mas pra fazer biomassa, a gente não precisa. Olha, a gente não pegou essa nave ainda, uma das poucas. Se tinha stand de abelha, eu realmente não peguei a nave, exatamente. Pra pegar essa nave, a gente precisa sempre completar alguma quest. Essa aqui diz que eu preciso 4 dessa viga industrial revestida, que eu carinhosamente chamo de maço, pacote de maço de cigarro, porque parece. Mas tudo bem, já tenho o suficiente aqui. Bora abrir. Tem um HD com uma receita alternativa. Eu preciso abrir espaço no meu inventário, porque tá ocupado. O que que eu vou fazer? Bora construir aqui uma bancada de produção. E aqui eu vou transformar aquela lesma roxa em estilhaços de energia. Pronto, já abri um buraco aqui no meu inventário. E agora já dá pra eu fazer o seguinte.
Já dá para eu pegar o HD. Pegamos o HD. O que que eu faço para identificar que eu já vim aqui? Eu boto três blocos em cima. Um, dois, três. Porque aí fica bem chamativo. Esse aqui eu tiro porque tá encostado na nave. É, não parece um pacote de maço de cigarro? Eu digo isso porque, cara, minha mãe fumava demais. E ela comprava, assim, esses pacotões de maço de cigarro. Ela formava 4 maços de cigarro por dia. Imagina só. Mais apelidada como Maria Fumaça. Mas é brabo, não fumem. Se você fuma, não fumem. Fumar é uma experiência traumática. Galera, eu vou construir aqui um man. Já vou colocar para fazer a pesquisa. Construir um man, que é justamente o local onde a gente faz a pesquisa, ó. Aqui a gente chega no man e bota o HD para pesquisar e ele vai achar uma receita alternativa para algo que a gente já conhece. Só que ele vai levar 10 minutos. O que que eu faço? Eu vou desconstruir o man. E vou desconstruir aquela outra bancada que eu fiz ali também. Cadê? Eu já desconstruí a bancada que eu fiz a outra? Tá bom. Então, já desconstruí. Eu queria levar esse computador aqui. Eu tenho espaço, né? Mas eu queria levar ele. Agora eu queria levar o agarico de bacon também. Eu não tenho espaço pra ele. Tá, deixa o agarico de bacon aí. Vou fazer o quê, né? Olha lá, quanto computador. Eu fico com uma dó de jogar esses itens fora. Beleza. No pernudo. Tá, então aqui já fomos. Bora subir de volta pra nossa nave aqui. Cadê o nosso poste elétrico pra gente subir? Pensa numa pessoa perdida. Tá aqui. Oh, tiro, tiro, liro, liro, tiro, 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 liro, lesa. Estamos aqui no teleférico do Morro do Vidigal. Calma aí, chegamos aqui. Tá vendo? Isso a Globo não mostra. A G já pode tirar. A nós que tá no inventário na mão. Tinha nós no inventário pra colocar na mão. Tá, mas não. Ainda sobra 38. Tenho bastante. Bom, então conseguimos mais um. É por isso que eu digo, construir aqui esse anel também é uma coisa interessante, porque a gente vai achando novas naves. Coisas que a gente já não estava mais conseguindo achar. A gente estava rodando o mapa todo e não estava achando mais nada, absolutamente. Porque já está osso de achar nave. Faltam, acho que, umas 15 naves no máximo. Ah, é. No... Isso é uma coisa complexa, né? Aliás, gente, eu falo no começo de toda a live e não deixo de lembrar a vocês. Deem exclamação Discord. E aí vai ter o link do nosso server no Discord. Todos os dias eu posto lá o link de todos os jogos pagos que estão grátis para vocês pegarem aonde for, não só da Steam e da Epic Games, como da Greenman Gaming, Fanatic, Itch.io, Indiegala, GOG e tantos outros sites que tem jogos pagos grátis, volta e meia em promoção para você poder pegar gratuitamente para sempre. E quem quiser que eu jogue um jogo específico aqui,
pode dar exclamação jogos e vai ver a lista dos jogos que eu tenho. Ela não tá muito atualizada, é verdade. Eu tenho que atualizar, tá faltando colocar lá um tanto de jogos. Porque as produtoras me cedem jogos volta e meia. Eu tô com uns 10 jogos que as produtoras me cederam. Em breve eu vou fazer sorteio aqui no canal de alguns jogos que elas me cederam, mais de um. Normalmente eu sorteio esses jogos entre os subs, às vezes também entre os não subs. E vocês podem comprar uma live para eu trazer do jogo que vocês tiverem afim. Para isso dá para fazer com coroas, com 5 mil coroas, clicando aí embaixo no símbolo à esquerda da linha que você escreve no chat. Você compra uma live do jogo que você quiser que eu jogue. Aí eu posso jogar com você, posso jogar sozinho, posso jogar com você de coach, você lá no Discord junto, falando aqui, aparecendo na live. E dá pra gente brincar um pouquinho com algum jogo diferente. Por favor, estão proibidos, só não jogo jogo de futebol. Me recuso absolutamente, eu odeio futebol. Cara, não dá, mas no mais tá valendo tudo. Lá é nossa produção de quê aquilo ali, hein? Olha, a gente tá tão perto da outra coisa. Aquilo ali é produção de carvão, né? É produção de carvão. Então a gente tá perto daquela outra mina. São 3 minas puras de carvão produzindo ao máximo. Aquilo... Olha, aquilo ali parece... Não, só parece. É que nem Denorex. A nave lá que eu peguei, ó, o marcador. Engraçado porque que eu botei ele do lado, mas tudo bem. Então, beleza. Tamo indo aqui, continuamos indo, estamos na marcação. Cadê nós? Tá, tamo indo aqui, a gente tá fazendo esse desenho. Tem uma... Tá, a gente tá fazendo esse desenho porque esse é o de baixo. Ela bate aqui e aí desce pra encaixar lá. Tá. Gente, que outros jogos que vocês curtem? Me falem aí. Quem assiste live ou quem não assiste live, costuma assistir live mais de que jogo, ou que não assiste live, mas curte que jogo, qual foi os jogos melhores que já jogaram? É uma coisa muito legal, eu dou o zoom nesse jogo e às vezes ele não mostra pela distância uma nave caída. Então você não consegue ver, mas os blocos que eu botei em cima da nave caída que não tá aparecendo, ele mostra. Então isso é muito bom. Ó, isso aqui, pra quem não conhece, olha a nossa fábrica aqui, olha o nível do bagulho. Isso aqui é a nossa fábrica que eu chamo de fundida ilimitada. Porque a gente fez uma fábrica inteira... Só para isso aqui, ó. Só para esse cubo de armação fundida. Então a gente fez uma fábrica inteira para ela. Tem alguns andares ali. Tá vindo o trem lá. E tá fazendo só essa armação fundida. Para isso é necessário bastante concreto e uma série de outras coisas. É um item altamente complexo e a gente está produzindo aqui uns 10 ou 11 por minuto, é uma loucura. E aqui eu fiz, por falta de espaço, eu fiz essa subida espiralada, que eu acho muito legal também, para conseguir elevar rapidamente o nível do trem lá, ó. A subida espiralada.
E lá mais pra longe, se dá pra ver aqui, calma aí. Não dá pra ver direito, né? Não dá pra ver. Ó, lá atrás, pra quem consegue ver, tem um R ali. Eu construí um edifício gigantesco que o Silvio pôs um R ali em cima. Mas é um edifício gigantesco, vários andares, unicamente de produção de concreto. Consegui produzir em um espaço pequeno, porém grande para cima, concreto numa quantidade de 780 sacos de concreto por minuto, que é o limite máximo das esteiras. Eu tô vendo que eu vou ter que subir mais um pouco com isso aqui ou descer mais um pouco. Eu acho que eu vou descer um pouco, porque senão vai bater ali. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Beleza. Tá. Tá batendo aqui. E cadê o outro? Opa, o Man concluiu a pesquisa, galera. A gente pode escolher já o que, que a gente quer de receita alternativa. Então vamos botar o Man aqui só pra dar uma olhada. Veio uma proposta de concreto. Acabei de falar que eu tenho uma produção de concreto maravilhosa, que a gente faz o concreto molhado com 80 por minuto. Pra que, que eu quero uma receita de 45 por minuto ainda produzindo borracha? Não. Com borracha não. Fio com borracha? Qual o problema dele com borracha? Esse cara quer descer a borracha de qualquer jeito. Eu já tenho receita alternativa de 100 por minuto com borracha. Pra que, que eu vou querer 27,5? É pior do que a original, gente. E aqui, esse aqui, com carvão compactado. Mas aí ele faz lingote 37. Olha, esse é um clássico exemplo da pegadinha. Só receita ruim. Jesus, carvão compactado. Produzi ele para produzir pouco. Aí eu prefiro usar aquele outro ali com carvão para produzir 100, gente. Cara, pode pegar nenhuma, não? Embaralha, me dá outra. Fala sério. Sei lá, vou pegar... Vou pegar essa porcaria aqui. Eu acho que é a única coisa. Não, vou pegar esse cabo aqui, porque numa emergência, quem sabe a gente produz algum cabo longe usando isso. Sei lá. Não. É, vai isso mesmo. É horrível. Lamentável. Lamentável essa receita. E a gente vai ter que descer mais, hein? Vamos. Essa é a nossa pista concorrente? Essa é a nossa pista concorrente. Olha lá, é o outro anel, tá vendo? Vamos descer mais. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá, já é suficiente que a gente desceu. Já estamos passando bem por baixo. É porque aqui, ó, eu não quis correr nenhum risco de bater. A gente provavelmente vai passar perto da nossa produção de combustível. E borracha, né? Porque a gente tá usando bastante borracha aí embaixo. Embora depois de fazer essa fábrica a gente mudou, porque pegou uma receita alternativa melhor, para fazer mais cubos. Aí ferrou,
Porque ao invés da gente trazer nitrogênio, agora não tá trazendo mais o nitrogênio líquido, tá trazendo uma outra substância que é feita a partir do nitrogênio, mais complexa ainda. Esqueci o nome, é o cianeto? Não, qual o nome daquilo? Deu branco no nome da outra. Olha o nosso prédio de concreto à direita. À esquerda tem uma mina de... Esqueci o nome daquela ali, aquele rosinha. Ácido nítrico, isso. E aquele ali é aquele rosinha. Deu branco no nome agora, calma aí. Bauxita. Aqui é um teste que eu fiz de uma sala redonda. Foi a primeira que eu fiz. Ela não tá perfeita, mas deu para fazer. Esse jogo ele não permite a gente fazer salas redondas, mas dá para fazer uns trambiques e conseguir fazer a sala redonda. Essa máquina, ela produz algumas peças especiais que a gente ainda não está produzindo, porque ela consome energia pra caramba e a gente não está ostentando tanta energia assim. Logo, logo a gente vai fazer mais uns locais de energia e vai poder se dar o luxo de botar isso para funcionar. Mas é exatamente o ácido nítrico que possibilitou a gente mudar a receita dos cubos e produzir o dobro. Só que eu tava vendo que eu tava começando a fazer trem pra cá, trem pra lá, e eu tava fazendo, às vezes, coisas longas, desnecessárias. Então eu cheguei à conclusão que o melhor era fazer esse projeto do anel, que aí acaba tendo trilho perto de todo mundo e qualquer coisa é só levar até ele e ele já leva. E é um trem que o objetivo dele é não ficar subindo e descendo quase. Ele não desce. Ele fica aqui em cima. E aí ele leva para os locais. Facilita horrores, porque aí se ele não sobe muito nem desce muito, ele não tem que ficar perdendo tempo nisso, ele corre muito mais. Né? E toma-lhe. Cara, me dá uma raiva quando teu dedo fica suado e a tecla sai no teu dedo. Olha lá, nosso prédio de concreto. Ali, ó. Aí foi um exemplo de ostentação. Não basta botar uma máquina para perfurar a bauxita. E o nome da estação é Bauxita. Então a gente fez uma coisa meio ostentação. Ficou bem, bem simpático, bem bonito. Mac Trooper, você joga também o Satisfactory, né? Você tá o quê? Tá em que fase? Tá em que ponto dele? Eu confesso que eu não tô nem com pressa de fazer os itens pra entregar no último elevador. Essa última encomenda do elevador. Quando fizer isso, acabou. Não tem mais o que fazer por enquanto, enquanto não fizerem a atualização do Tier 9. E
Embora eu saiba que se botar pra funcionar a toda, vai demorar uns 4 mil minutos pra conseguir, né? Porque tá pedindo 4 mil itens. Lá é a nossa base pra produzir plástico. É uma produção estranha, aonde a gente produz 400... Não, são 800 plásticos. E aí transforma... Não, a gente produz 400 plásticos e transforma esses 400 plásticos em 800 plásticos. É uma coisa bem louca. É o milagre da multiplicação. Pois é, os geradores de campo magnético, eles são uma coisa que toma muita eletricidade. É uma coisa de louco. Absolutamente uma coisa de louco. É, a energia nuclear, eu já preparei o local pra gente fazer, já comecei a fazer a coisa, mas não fiz ainda. Então, eu já botei a mina, já fiz a estrutura, a estação lá pro local que minera o... Mas aí eu vi que contaminava demais, então eu falei, não, deixa isso parado. E quando eu acabar de produzir lá, o local que vai ficar, aí sim eu boto pra funcionar. Então, por enquanto, ainda não tá. É, essa eu não cheguei a fazer ainda. Ó, aqui eu acho que já dá pra gente ir reto pra lá. Então, vamos ver o mapa. Já tá. É, porque aqui ainda... Se bem que ainda dá pra ir, mas... Ele mostra aqui como se tivesse mais coisa. Eu acho que tem, tá por baixo da neblina. É, tem muita coisa, ó, quanta coisa, mas... Dos itens para entrega do elevador, só tô fazendo um em ritmo de tartaruga, então eu quero melhorar isso. Se eu botar aqui, ele ainda não tá legal, é melhor ir mais. Acho que eu vou fazer igual ao outro, vou igualar o outro. Pois é, a quantidade de cobre, ele pede saco de cobre triturado, insano. Esse é um dos motivos que eu fiz isso aqui, eu quero botar... Para funcionar esses aceleradores, eu quero botar lá na base principal. E tem um local do mapa aqui que ele tem muita coisa para fazer energia, muita coisa. Petróleo puro e normal, ou seja, duas minas. Petróleo normal e tem um impuro perto. Dois petróleos puros. Então, é muita coisa. Eu tô pensando em fazer energia aqui. Tudo isso ali, fazer tudo de combustível para fazer energia. Aí vai dar energia para fazer um bocado de coisa. Exatamente, aí eu acho que eu vou fazer essa coisa para produzir do cobre, eu acho que eu vou fazer em edifício. Ei, passou. Electra! Aí eu tenho uma cachorra psicopata que ela fica lambendo as partes o tempo todo.
E o pior é que ela não sabe lamber em silêncio. Ela lambe batendo o maxilar. Ploc, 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 ploc. Você ouve chilept, ploc, chilept, ploc, chilept, ploc. Ah, esse salvamento do jogo. Quando é que eles vão aprender a fazer sem travar a gente? Quer ver? Vai engasgar. Porque tá gravando. Foi. A nossa local da usina de como se diz, radioativa, a gente já tá preparando e vai ser ali, ó. Tanto que vai pegar o radioativo por ali, aí ele traz e já deixa aqui, vai ser um trem específico para isso. Aí ele desce e vai jogar para cá. Algumas outras coisas que faltam para produzir, ele tá pegando ali, ó. Pega dali, joga, e aí vai produzir e jogar para cá. Tem outros que vem ali de caminhão, para isso essa estradinha. Sim, sim, na verdade ela já criou uma ferida por lambedura, mas não chegou a infeccionar, eu trato e... Parte acaba sendo estresse mesmo, né? Mas felizmente nada infeccionado, tudo direitinho. Por que que eu não botei bloco em cima? Ah, não, isso ali não é... Nave caída não. Olha o tubo. Olha o tubo. Eu achava que lá podia ter alguma coisa. Será que tem? Será que tem uma nave lá? Eu nunca parei para me atentar que existe algo lá. Será que é só fake? Tô ouvindo uma lesma. Tá, no momento a gente tá andando em cima de área conhecida. Tá, vamos passar só pelo local de água, né? Tchururu, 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 tchururu. Aí tem gente que pergunta, por que você não instala mod? Você constrói uma linha inteira em uma clicada. Olha, eu acho que os mods podem ser até interessantes para certas coisas depois que você meio que não tem mais nada para fazer no jogo. Mas até lá... E que outros jogos vocês jogam? Fora Satisfactory. Quem não pegou ainda, gente, Epic Games, jogo Control, jogo que parece ser muito bom. Opa, eu tenho que desligar ali. Deixa eu só desligar o alarme, sei lá, um segundo.
Eu voltei, voltei para ficar. Porque aqui é o meu lugar. Deixa eu ver aqui. Deixa eu só pegar mais um pouquinho de... Ó, um café, dois cafezes. Olha o som do café. Deu uma olhada para... Lembrei, fiz um vídeo explicando como resolver o problema do combustível que não flui corretamente quando tu monta linhas muito longas de geradores de combustível. O vídeo tá salvo no meu canal, pena que tá em inglês. E como sou reba, o áudio tá uma caca. 115 mil megawatts. Roberto Carlos, mora. Eu não gosto não, mas... Tem umas músicas que são meio grude. Ai, tá quente pra porra. Beleza. No momento estamos aqui no jogo, bem no alto. No alto da montanha. Por onde quer que eu ande, seu amor me acompanha. Lamentável. Tá piorando. Olha o número de gente, de viewers caindo. Cara, eu tô curioso. Será que tem alguma coisa? Será que tem uma nave caída lá naquele pedaço cheio de pedras? Ali eu acho que eu não cogitei, não. Ainda tem mais petróleo aqui, ó. Tá de bobeira. Olha lá, petróleo, petróleo. Tudo de bobeira. Dá pra brincar ainda por aqui. Fora os que dá pra extrair com os extratores. Os extratores costumam pegar uma quantidade legal. Será que tem alguma coisa ali? Bom, de qualquer jeito a gente tem que passar lá por perto, né? Porque a gente tá descendo aqui até encaixar o anel. O anel a gente vai encaixar nessa altura mais ou menos aqui. Ele vai vir por aqui e daqui ele vem e vem até aqui, creu. Entra aqui e acabou. Aí depois é só puxar o trilho. E a partir daí, qualquer fábrica que a gente fizer em qualquer canto, é só ligar nesse trilho. Então esse é o lado bom. Eu acho que se eu fosse fazer um novo save, eu fiz um save de 200 horas e mais ou menos, fiz uns outros menores também, e aí esse aqui tá com 400 e pouco, então deve estar com umas 600 e muitas horas mais ou menos, mas esse save aqui tem 400 e pouca só. Alguém aí que joga sabe se tem nave caída ali. Nesse ponto pode dar spoiler. Aqui é muito afastado. Tá, ainda tem um chão. Vou até botar pra gravar, que eu tô com medo da gente chegar no limite do jogo, sei lá, e ele dá alguma...
Alguma coisa do tipo perca. Tipo uma brincadeira que a gente fez outro dia aqui no jogo e eu saí do mapa. Aí travou, o outro foi tentar me salvar, me ressuscitar e travou também. Aí eu fui só recuperando o save game anterior, né? Ah, como eu odeio quando acontece isso. E aí? Tô muito curioso pra saber se tem alguma coisa ali, gente. Ninguém vai me revelar com certeza, vai? Não vai. Olha, ali. Ó, caminhão ali. Aqui eu só não cheguei a fechar ali o resto da parede, mas isso aqui, ele tá produzindo. Eu acho que é o ácido nítrico. É o ácido nítrico. Tá justamente aí. Aí o ácido nítrico tá vindo por aqui. E entregue aí. Nossa, essa parte do anel tá sendo a mais fácil, porque eu não tô subindo, não tô descendo, não tô fazendo nada. Às vezes tem que descer porque tá alto e excessivo, tem que subir porque vai bater na montanha. Esse aqui a gente não tá tendo uma resistência, eu tô impressionado. Tiro liro, liro, lá em casa tem um tiro, tiro lá. Ah, só trocou o sobrenome, continua sendo Roberto. Roberto Leal. Oi, bate pé, bate pé, bate pé. Bate pé, bate assim como eu. Pra compensar, quando tu dobrar pra esquerda lá na frente e ir pro oeste, vai ser pedreira, literalmente. Bom, se a gente passar por cima de todo mundo sem precisar ficar de sobe e desce, tá de bom tamanho. É quando tá muito baixo, eu desço um tanto pra aliviar um pouquinho. Agora, depois, quando vem muita coisa alta, é obrigado a subir, senão não passa. Ei, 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 ei. É, eu acho que ali. Cara, que bizarro, sabe? Sabe por que que é bizarro? Porque olha só, aqui eu vim até aqui. E olha, olha o nível no mapa. Olha, aqui eu vim até aqui embaixo. E aqui eu não posso descer porque já é o fim do mapa. Isso é fim do mapa. Não tem outra explicação para eu tomar tanto dano e tão rápido. Vamos testar. Já viu, né? Então, aquilo lá tem que tirar. E pra ser sincero, eu vou tirar mais uma daqui, ó.
Pra ficar bem garantido, assim, ó. Mas se vê que a gente não vai nunca naquilo ali. Aquela ilha é figurativa. Ela não existe. Isso é muito estranho. Porque pela lógica eu poderia ir mais pra frente pra poder ir pra lá, ó. Pois é, cada bioma não devia ser um grande retângulo. Depois que eu passar daquela cachoeira ali, aí ele vai permitir que eu arregasse o traço pra lá. Mas aí eu não vou. Porque eu quero fazer o anel anelar. É, ficou bonito isso, mas tudo bem. Então tudo bem, vai ser aqui e aqui, ó, vai ser assim, ó. Embora aqui, então, tem cavão puro, então, vamos ver como que vai ser essa bagaça. Olha o pé. Calma aí. Aí estamos vindo aqui, tá beleza. Belezura. Mas e aí, Mactro? Você costuma assistir live de quê? Fora Satisfactory. Pântano lá no norte. Tem uma área mortal que tu não pode cruzar. Pois é. Agora meu inventário já deve ter um monte de espaço livre, né? Porque só de croquete a gente já gastou um monte. Olha lá. Temos bem menos saco de croquete aqui. Sou novo no Twitch, entrei para assistir conteúdo Satisfactory. Legal. E você conheceu o, e você chegou na Twitch como? O que que te trouxe para Twitch? Tá, o Satisfactory, mas a princípio quem não conhece Twitch tá assistindo Satisfactory só no YouTube. Aí no YouTube você assistiu algum canal que te disse que tinha no Satisfactory, que tinha na Twitch. Essa produção tá bonitinha. É legal que aqui a gente pode ver, inclusive, eu acredito que sem tomar dano pela distância, quando eu tiver a produção de do contaminante aqui, as nossas usinas nucleares, eu acredito que aqui a gente não toma dano, né? Elas vão estar lá embaixo. Ah, o Kibitz e o Total Eclipse. Legal, eu assisto os dois. Aliás, foi com um deles, se eu não me engano, que eu aprendi a fazer aquela espiral subindo ali e também a sala redonda.
Olha lá a nossa produção ali, ó. Aquilo ali tá alimentando isso aqui, que aí traz de ônibus para lá. Caminhão. E tem uma produção ali também, né? Não. Olha lá, isso que eu disse. A essa distância você nem vê a nave caída. Você só vê os destroços, mas vê que eu já peguei as coisas. Olha lá, nem dá pra ver a nave caída, mas você vê o meu marcador. Não esquece, se você tiver Discord, de entrar no server do Discord pra você não perder os jogos grátis. Aliás, pra quem não sabe, quem é assinante Amazon Prime, você tem direito a dar um sub por mês em um canal. O sub você não paga nada. É um presente da Amazon. Basta você clicar na estrelinha aí para dar sub, e aí tem que aparecer a opção escrever grátis com Amazon Prime. Aí você não paga nada, mas a pessoa recebe. Aí isso é bom, que ajuda o canal. Então, quem não tem ninguém para dar sub, já pode ajudar o canal, é muito legal pro canal. Mas não deixe de dar sub em alguém, pode ser no seu canal preferido. Só não deixa o sub desperdiçar, assim, tipo, não dá sub em ninguém, porque aí você só tá economizando dinheiro da Amazon. Aqui... Tá, aqui, olha lá, é o troço que não dá pra ir. E já estamos descendo aqui, é, tá descendo aqui, não desceu mais que isso. É que não faz nem sentido chegar aqui e descer pra cá, pra andar um pouco, pra subir de novo, pra andar pra lá. Então, já que tá indo nessa linha, vai. Olha, até que não vamos enfrentar coisa brava, não. É só pedra? É só pedra, mas a gente tá acima delas. É uma cilada. Aqui... Tá lá a água. Eles precisam melhorar a água desse jogo. Eu vou ficar muito feliz se tiver o sistema pra nadar e tal. Direitinho. Olha lá a nossa espiralzeta. Esse sistema que eu tô fazendo, dentre outras coisas, é para fazer menos trilho. Menos trilho porque a gente vai utilizar um trilho em comum para servir a tudo. Outro, pode ter até outros vagões paralelos, mas eles só vão fazer é levar para esse. Porque a gente não pode fazer estação onde bem entender depois. Lá embaixo correndo. Cara, é muito chão.
Vamos passar perto do puro cobre. Ferro e puro cobre. Não, ferro puro e cobre normal, juntas. Ou seja, dá pra fazer uns combos aí de coisa que precisa de ferro e cobre. Calcário puro, a gente tá passando perto também. Ah, enche onofre. É uma estação de enxofre. Como é de se desconfiar. Eu não tô vendo mais nenhum HD. Se alguém vê algum HD, me conta. Olha lá, um HD que eu já peguei. Aliás, eu tentei liberar as músicas, eu ia botar umas músicas mais legais até no game, aí eu instalei o SoundMeter Banana com a ajuda de um cara que manja muito de configurar. Configuramos, funcionou por uns 20 minutos e depois bugou. Cara, acaba logo isso. Corre, acelera. Constrói esse piso. Gostaria muito de acabar essa bagaça desse anel hoje. Botar trilho eu acho bem divertido. Primeiro que é mais rápido. Oi. Trenzinho, chega na estação, abastece. É porque ficou muito apertado para chegar ali, gente. Então ali ele chega, abastece do que precisa ali e depois, ó, pula fora. Isso que eu falei sobre o lado injusto da coisa. Com tanta coisa ali pro lado direito e a gente tá com isso. Tudo bem, eu sei que qualquer coisa que a gente produzir em qualquer mina que esteja pra lá, a gente vai ter que trazer até aqui. Ou seja, ela vai ter que andar um pouco. Olha uma nave caída ali. Ela vai ter que andar um pouco pra chegar até aqui. Mas também não é nada muito grotesco, não é verdade? Já? Olha lá, um bom pedaço. Tá me dando uma revolta isso aqui, gente. Isso aqui falhar qualquer coisa, se isso aqui ficar preocupante com muita coisa por aqui, que eu acho que não tem muita coisa aqui. Aliás, eu não sei por que ainda tem um pedaço preto do mapa aqui. Qualquer coisa, eu faço um outro anelzinho aqui, menor, só pra coletar coisa daqui. Mas eu acho que não, eu acho que não precisa. Eu acho que não tem nada, eu acho que só tem pouca coisa aqui. É porque ficou um anel meio capenga, vamos ser sinceros. Eu acho que eu devia ter descido até aqui. Ainda tá em tempo de descer um pouco, né? Um pouco só. Deixa eu desfazer um pedacinho só.
Tá, já tem o suficiente, já dá pra pegar, porque lá tem mina de qualquer coisa. Ah, já dá pra pegar um pouco aqui. Pronto. Aqui já tá bom. Vou fazer uma lasca pra cá só, não muita coisa. Devine, seja muito bem-vindo! E gratidão pelo sub. É uma raia voando. A gente teve numa live que a gente conseguiu subir nela. Aliás, ela tá vindo lá, ó. A gente conseguiu subir nela, a gente voou durante um bom tempo nela, depois ela conseguiu derrubar a gente. Mas é bem legal. Eu já tentei matar ela, não consegui. Não sei se ela é mortal. Existe a raia do norte e a raia do sul. E elas fazem um voo sempre no mesmo trajeto. Nunca muda. Então quando você constrói um prédio, alguma coisa, ela passa através dele naturalmente, como se ele não existisse. E aí fica feio, né? Então o legal é você sempre tentar construir em um local onde ela não passe dentro. Não causa dano nem nada, não. Bom, eu disse que eu queria descer, mas eu não queria descer muito. Que essa é a quarta parte do anel que a gente tava... Eu vou descer só até aqui. Só até esse bico aqui. A quarta parte, porque a gente tá no projeto 88 de fazer quatro anéis. Desenhando como se fosse o número 88 no mapa, que é justamente isso aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Porque a nossa base agora tá saindo daqui e indo pra cá, a base principal. Vini, você costuma sempre assistir Satisfactory? Você gosta? Já jogou? Ou pensa em jogar? Me conte aí. Aliás, quem ainda não está, gente, exclamação Discord, entre em nosso server do Discord. Todos os dias eu posto o link de todos os jogos pagos que estão grátis e em que sites estão grátis. Não só da Epic Games, Steam, como Grimman Gaming, Fanatical, Itch.io, Indiegala, GOG e tantos outros. E aliás, não deixem de pegar na Epic Games o Control. Está grátis hoje. Aliás, essa semana. Tá, será que já dá? Ó, já batemos. Já é considerado bico. Já, um, dois, três. Dois, três, quatro, cinco. Acabou, já foi. Não conheço esse jogo, acompanho seu conteúdo mesmo. O que tiver é isso aí. Ah, tá. Beleza. Gratidão. Mas você chegou a me descobrir aonde? No YouTube? Cara, aquilo é uma nave caída? Não, aquilo é uma moita. Tô com tanto desejo de achar naves caídas que eu já tô vendo moitas, achando que são naves. Não. Queria achar mais naves caídas, gente. Bom, não tem mais nave caída. Tudo bem, aqui eu tô alinhando. Eu vou desenhar só até aqui. Só até aqui. Beleza. Então aqui ele já tá imbicando o bagulho pra lá. Show, pra cá mesmo. Isso aqui a gente tá fazendo suspenso pra poder fazer a nossa estação de trem, dando essas voltas e facilitar levar o material todo para a fábrica central.
Por isso que eu não fico subindo e descendo essa rampa, porque se o trem não tem que ficar subindo ou descendo ladeira, ele vai mais rápido. Tô aqui com jetpack, se eu cair daqui eu não morro porque eu posso voar. Eu fiz um primeiro vídeo tutorial lá no YouTube de o melhor local para você começar esse jogo. Em breve estão saindo vídeos curtinhos de 3 a 5 minutos de dicas para esse jogo, para quem joga isso ajuda horrores, coisa que eu descobri às vezes 400 horas para jogar. A gente tá, daqui a pouco tá acabando o concreto. Tá, aqui ó, a gente tem que ir só até essa linha daqui, só até esse bico. Eu já vi alguns vídeos no YouTube, sim, mas eu não me lembro onde vi seu canal. É, às vezes a gente vê... Eu, por exemplo, só pra você ter ideia do que é o poder do YouTube. Eu vivo num sítio e o sítio é grande. Aí eu penso, aí me deram ideia. Ah, planta alguma coisa. Eu falei, não gosto de plantar com veneno, não. E tal. Eu não acho legal. Agricultura não é pra mim. Daí... falaram, então planta orgânico. Eu falei, não, orgânico dá muito trabalho, tem que ficar tirando aqueles matinhos todos, aquelas pragas, tá louco. E é monocultura normalmente? Não quero não. Aí eu tava vendo um vídeo chamado Sisteminha Embrapa sobre coisa de agricultura, mas eu não ia fazer a princípio. E aí me apareceu um vídeo de agricultura sintrópica. Aí eu falei, cara, esse tipo de agricultura eu gostei. E aí tô começando a fazer. É muito da hora. Mas é o poder do YouTube. A gente não conhece absolutamente nada de uma coisa, do nada cai no colo e a gente começa a conhecer a coisa. Aliás, há pouco tempo eu troquei o logotipo do canal, que era aquele logotipo branco com uma coroa, troquei pela minha cara feia. Pra dar um ar mais pessoal à coisa. Ok. Foi. Tamo quase. Engraçado, quem vê a gente jogando isso nesse pedaço aqui, acha que a gente tá jogando Fortnite. Construindo as rampas. Caraca, vai logo. Tô doido pra conectar isso lá na base. Ó, tô vendo uma nave caída ali, mas tem os três blocos pretos que eu boto em cima. Aquela coisa laranja à esquerda. Então significa que eu já peguei o conteúdo daquela. E é pra isso que eu boto os três blocos em cima, pra gente não ficar em dúvida. Ok. Tamo quase. Tamo chegando lá. Sim, tô criando pro trem passar aqui. Que aí depois a gente vai botar isso aqui, ó. Vai botar trilho em tudo. E aí vai na boa, o trem vai passar aqui. Eu tô fazendo esse trem mais suspenso porque a fábrica central não dá pra você produzir tudo lá, não dá. Então a gente vai descentralizando e vai produzindo coisas em locais diversos.
e aí botando esse anel pra ele recolher tudo num trem que não sobe e desce muito, então ele não perde velocidade por ficar subindo. Ele faz um círculo e vai catando tudo. Tudo pra levar pro lado. Cada anel vai ter um... um trem pelo menos que passa. Olha lá, aquilo ali são modos de conseguir energia de forma mais fácil. É energia térmica por geysers. Olha, tem uma lesma roxa ali em cima. Tá me dando uma agonia de não chegar logo. Eu só quero fazer até o bico, porque aí eu vou subir reto pra conectar na nossa base principal, que aí é o fim desse anel. Pra não dizer, ó, aqui eu tenho que encaixar nesse daqui, ó. Então, ó, pra botar ele aqui, ó, ainda tá faltando. Eu uso a lateral de régua. Cadê eu? Cara, nem sei onde eu... Tá, tô aqui embaixo. Tá. Quem sabe mais uns 10 pisos só. Não cai não. Show. Ó, já chegamos. Já chegamos aqui. Agora é só... deixa eu ver se ele tá na risca. Na risca, na risca. Tá, ele tá na risca absoluta. É subir daqui, eu uso de linha isso. Então tá na risca absoluta. É virar pra cá e ripa na chulipa e pimba na gorduchinha. A gente vai ter sorteio aqui no canal, em breve não hoje, sorteio aqui do canal de alguns jogos entre os subs. Então, pra quem é sub, vai ter chance de pegar jogos muito interessantes. Já estamos subindo direto. Essa é a ideia. Ué? Tô doido? Eu, hein? Tá doidinho?
Quantos eu fiz? Nossa, já fiz um bocado. Ele ficou torto. Tá, a gente vai ter que desviar dessa montanha pra esquerda mesmo. Então depois eu alinho a coisa. Deixa eu ver se tem alguma nave pra pegar aqui. Ó, já peguei uma que tá aqui embaixo. Já peguei outra aqui. Nossa, que naves próximas. Outra ali. Opa, tem uma nave ali que se eu já peguei, eu não marquei. Ih, eu tô achando que eu não peguei aquela nave, gente. Uau, eu acho que eu não peguei aquela nave. Nave nova! Nave nova! Que maravilha! Tô doido pra pegar naves novas. Tá, pra gente descer pra lá, rapaz, vai ser o ópera desse aqui. Vamos traçar um pouco mais. Tá, ainda falta mais um pouco, já que a gente vai ter que ir pra lá mesmo, né? Churu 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 churu. Vamos à aventura de descer pra catar aquela nave. Eu acho que dá pra descer por aqui. Fundação rampa dupla. Bora. Bora descer rumo à nave. Num mapa bonito. Eu acho que a gente nunca tinha entrado nesses locais assim. Essa floresta de alface roxo. Alface roxo. São umas árvores estranhas. Ó, oh, inclusive nem é longe, hein? A gente já passou aqui perto, só não viu. Tem veneno, que bom que não tá. Tem veneno à direita, mas que bom que não está em área venenosa. Opa! Rampa dupla. Rampa drupa. Pera, será que esse concreto vai me fazer falta para chegar lá no meio do mapa, da onde a gente tem que chegar para terminar? Já estou ouvindo os passarinhos. Opa! A merda que eu... Oh-oh! Já vou tomar tiro. Eu acho bom a gente gravar, porque a gente vai... ser bombardeado agora, vamos ser metralhados. Já tô ouvindo barulho de monstros. Então, salvar aqui vai bem. Ok, vamos jogar, antes de mais nada, dinamite. Pra explodir essa névoa toda, porque ela já tá jogando por causa da gente. Então vamos já jogar dinamite nas peidorreiras pra parar de jogar. Ó, tanto... Beleza.
Beleza, já detonamos as peidorreiras, as principais. Agora tô armado e sou perigoso. Opa! Pensando o que, rapá? Aqui é Rodolfo Clash. É um corpo que cai. Oh, foi finho. E tem... tem mais peidorreira? Que som é esse? Bom, aqui vai ter... é abelhas, pelo jeito. Necessita de 30 megawatts. Beleza, 30 megawatts. Antes vamos tirar essas abelhas, que eu não quero esse estresse na minha vida. Ixi. Ainda tem monstro. Cadê? Vem! Abelha dos infernos. Beleza. Opa, pula! Vem cá, o corno. Cadê você? Boa! Tomou-lhe uma trauletada. Olha, tem uma passagem bonita aqui por dentro, olha. Bonito mesmo. Bom, que seja, a gente tem que gerar 30 megawatts. Aliás, tá jogando bastante veneno ali. Vamos explodir logo o culpado por isso. Quem que tá jogando tanto veneno aí, gente? Ah, não! Esse veneno é daquela... é dos bitocos ali, essas coisas altas. Isso aí não tem como destruir, não. Mas vamos aos 30 megawatts, a gente vai produzir incinerador de biomassa. E vamos botar... ainda vou botar um over aqui. Cadê o material para over? Senão ele vai ficar muito no limite, gente. Vou botar biomassa e ligar ele aqui. Pronto, ele já está gerando a energia. Já posso abrir, já posso pegar o HD e já posso destruir. Peguei tudo de volta. Acabou, já peguei o HD. Agora... opa! Boa. Uma, duas... três cubos. Beleza, já tô marcando aqui para mostrar que eu já peguei isso aqui. Já posso botar, inclusive, para pesquisar no MAN. Para pesquisar aqui, daqui a 10 minutos vai estar pronta a análise. E até lá a gente pode pegar uns motores aqui. Estamos com bastante espaço, então posso pegar tudo. Vamos ser gulosos e catar tudo aqui. Mal ou bem, se a gente não quiser o excedente, é só jogar no triturador. Porque aí ganha tickets.
Ok. Feito isso, olha o tamanho da descida que a gente fez. Eu... se bobear, eu deixo essa descida. Não vou nem tirar ela. O chato é que estamos gastando concreto, né? Aí, com isso, eu não sei se o concreto que a gente tem vai dar para chegar em casa. Bom, sem isso, eu também não sei se dava para chegar em casa do mesmo jeito. Tan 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 tan. E foi! Olha o tamanho da descida, moleque! Isso facilita até quando a gente tem que sair de um trilho ali pro outro, quer vir para alguma coisa, a gente já pula do trem ali, já se joga aqui na rampa, sobe. Então, isso tudo facilita a logística. Vamos continuar a nossa reta para cá. Ó, tem outra nave caída ali embaixo, a gente pegou também. Daqui a gente consegue uma visão privilegiada, que pode ver se tem mais alguma nave precisando da nossa atenção. Estamos subindo. Bom, vamos lá. Tem gente que diz que assiste live de Satisfactory, que é bom pra dormir. É terapêutico? Ficar olhando o Cultura em Bloco, por exemplo, é diferente, né? Mas realmente é gostoso de ficar olhando. Eu tava fazendo só Satisfactory todo santo dia. Algo me diz que eu vou ter que subir aqui, ó, a rampa. Vamos ter que subir. Um. Eu sempre subo de 6 em 6. 2. 3. 4. 5. E 6. Ele sumiu o som e quando voltou carregou uma resolução melhor das coisas aí na tela. Mais uma subida. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos ter que contornar pela esquerda, né? E no veneno ainda por cima, viu? Ô bagaça isso. Tá, não tem nenhuma nave por aqui, bom saber. Poderia ter alguma ali embaixo, mas não tem. Aqui, pior que se a gente não subir bastante, a gente ainda vai entrar no veneno. Olha que bagaça isso. Só conseguiria se a gente passasse nessa fenda. Essa fenda não tem veneno ali embaixo. Cara, que louco. Vamos lá. Para essa fenda, a gente deve estar na altura, eu acho. Porque ali tem os bitocos também, então tem que subir mesmo. Um, até pra fenda. Dois, três. Quatro, cinco, seis. Tá. Olha,
pra subir pra lá, a gente já conseguiu, eu acho. Deixa eu ver, aquilo ali é fenda. Bom, se for fenda, dane-se, é com veneno, não adianta. Cara, que bagaça isso. Tá, subiu. Um, dois, três, quatro. Acabou? Ah, que bom. Acabou o concreto. Ô, bagaça mais ainda. Bagaceira. Acabou o concreto. A gente tem que... Olha, estamos só nos venenos aqui, viu? Que planta é aquela? Ah, é umas plantas estranhas ali. Olha, aqui tem nitrogênio, né? Opa! Isso ali, gente, eu acho que é concreto, hein? Eu acho que aquilo é concreto. Eu acho do verbo, não tenho certeza. E se for, a gente tá feito, porque aí é só pegar concreto ali e voltar pra cá. Se for. Ó, tem até rampa pra subir, tudo facilitado. Pra cá, essa aqui também, porque na verdade é só a gente pular pra cá, daqui anda pra lá. Pra voltar, decola ali. É, eu acho que é isso. Então, olha, engraçado que eles botaram aqui um monte de coisa cobrindo. Agora eu fiquei curioso. E se eu explodir isso ali? Aff. Tô com tanto que não tem problema gastar. Ó, acertei. E aí, o que que tem lá? Olha lá, a sombra. E aí? Cara, isso tudo era pra liberar uma lesma verde. Mas tudo bem, liberou. Pelo menos não era fake. Olha, aqui tem uma mina de... Como é o nome disso? Esse rosa ali, quartzo. Então tem uma mina de quartzo, não sei se é pura, se é impura, o que que é. Tem três pulgões aqui, pelo jeito é um local que eles gostam de ficar, né? E aí, sabendo disso, a gente depois vai fazer uma curva ali, mas vamos ter que pegar, vai ser uma outra aventura para pegar mais concreto, porque realmente isso aí não vai dar o suficiente de concreto para a gente conseguir avançar. Se aquilo ali, realmente aquele container, for de concreto, a gente tá feito. Porque a gente não precisa voltar para a base para pegar nada, vai pegar aqui pertinho, olha lá. Pertinho, pertinho, pertinho. É muito relativo, porque não é tão pertinho assim, mas dá para pegar. Galera, nesse episódio de Satisfactory, a gente fica aqui quase com o anel parte 4, que é a parte final concluída. Eu vou mandar vocês agora
pro Léo254, que ele tá jogando Below Zero, a gente também faz aqui no canal, vejam se vocês gostam e não percam a nossa série também de Below Zero, que é muito da hora, é um jogo top. Quem gosta desse jogo aqui vai gostar daquele lá. Um abraço, obrigado a presença, obrigado Vini, obrigado Renata, obrigado todo mundo que tava aí, um abraço e até a próxima.